no próximo episódio de Clube 57. A Eva e o Ruben estão em uma realidade totalmente diferente da qual vieram. Você não entende, Ruben? Essa não é a nossa vida. É a nossa vida, só que muito melhor. Fala a verdade, Francesca. O que você disse que fez ela ir embora assim? Essa televisão é... Uma máquina do tempo. Clube 57. Próxima segunda, 7 da noite. Na Nick.